Tem mais, né, cara? Sexta-feira, você não sente? Eu já estou sentindo. Já vejo no horizonte a sexta-feira.
E aí, como é que tá você? Tudo bem? Estamos chegando para trazer muito mais felicidade, empolgação, alegria, coisas boas na sua vida. Comigo, chega a partir do dia de hoje. Já sabe, você está com o ponto. Então, você está com a Eu só quero te fazer a mulher mais feliz do mundo. Sobe, sobe primeiro.
Yeah.
dinossauros em Novo Hamburgo. E agora, adultos e crianças pagam somente 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10.